Copan Gangnam Style. Con los terroristas. E aí pessoal, beleza? Estamos no nosso terceiro vídeo do canal com esse game que é Army of Two, The Davis Cartel. Então a gente vai começar aqui numa missão. Vamos entrar aqui, já vou mostrar pra vocês, para aí que eu vou mostrar. Deixa eu começar aqui a passar o vídeo. E eu vou mostrar, vocês já devem estar vendo ali, a máscara que eu escolhi, a arma que eu personalizei, e a roupa ali que eu escolhi também. Essa missão aqui, esse jogo é muito legal mesmo, galera, é muito bom. Esse jogo aqui quase todo mundo tá fazendo vídeo dele, jogando aí, porque veio pra estourar mesmo, porque é muito massa esse jogo. Eu tô fazendo uma missão aqui só pra mostrar mesmo como é o jogo e pra incentivar vocês aí, pra vocês verem se vocês quiserem comprar alguma coisa. Então eu tô fazendo uma missão já no meio do jogo. Eu posso controlar o carro. Olha, vamos atropelar ele. Toma, vai. Toma. Pô, é tri, é bem realista, né? É tri que despedaça os carinha quando tu mata. Nossa, explosão muito realista. Opa, nossa, esse jogo tem muita adrenalina, galera, muita. Vai, vem. Nossa, tem um vizinho boiola aqui gritando na janela. Meu Deus. Mas deixa pra lá, vamos continuar aqui, focar no jogo. Vamos chegar ali no objetivo. Eu acho, galera, que eu não vou fazer a missão completa. Vou fazer só aí um pedaço dela mesmo, só pra mostrar. Esse aí é meu parceiro, o Bravo. Eu sou o Alpha. Ai, que esse... Nossa, que velho feio. Alô. Parece um açougueiro aquele velho. Toma. Explodiu o próprio amigo, né, otário. Opa. É aquela guria que a gente salva. Na primeira missão a gente salva aquela guria, Fiona. Nossa, muito bom. Olha o açougueiro. Açougueiro maldito vai quer matar ele. Toma, então. Só o filmezinho já é emocionante. Imagina o jogo. Não dá pra passar.
Porque senão a gente perde muito tempo com esses vídeos. Vamos tocar direto. Vamos começar aí a segunda parte da missão. Minha máscara é muito mestrica aqui do meu parceiro. Toma. Estourou a cabeça. Toma. Sniper é bom. Vem. Volta. Agora sim, vamos mostrar do que a gente estamos feito. Toma essa então. Ah, é muito tri dar uma facada. Por isso que eu adorei esse jogo mesmo, galera. Muito realista. A cada tiro, a cada golpe, a cada facada. Olha só. Perfeito. Oh! Ah, não é palho pra mim. Fica meio espaço. Como é que eu vou? Agora que eu vou abrir a porta aqui. Câmera lenta. Olha a sensação de realismo. Toma, toma. Vamos invadir, vamos invadir. Nossa, vem disputar com ele de novo aqui com esse. Toma! Usar uma Bin Laden, meu Deus. Disputando com meu amigo, vou ajudar ele. Toma! Aqui a gente pode usar especial quando enche todo no L2. Aí nossos tiros ficam super lecabosa, né? A gente se sente o Chuck Norris. Então, aí eles não podem nem atingir a gente. Eu tô aqui nessa missão que é a 16.
os caras lá de cima. Barbadinha de matar ele. Vem, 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 vem. Nossa. Peguei. Red shot. Vem, vem, vem. Acho que tu pode comer, rapaz. Toma. Vem, vem. Vamos, vamos, pega. Nossa. Vixe. Isso que é adrenalina, meu Deus. Nossa. Invadindo aqui a base dele. Super foda. Usando meu especial, né? Que o bagulho tá puxado aqui. Nossa. Essa missão é uma das mais fodas, velho. Entrando aqui no finalzinho do vídeo. Continuar aqui no resto. Passei aqui a partezinha da missão, né? Vamos continuar. Subi no elevador. E vamos lá. Aí focou e mostrou bem a minha máscara. Ai, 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 meu Deus. Volta, volta, volta. Ah, tá com medo de mim. Esses caras adoram levar uma facada no pescoço, né? Impressionante. Usar especial que eu vou invadir tudo aqui e agora eu vou selar com a bosta. Subir a escada aqui. Esperar esses amigos, meu Deus. Vamos. Aí. Ah, já quer disputar. É, eu adoro facada. Tomar uma facada. Mais um, meu Deus. Vem, vem. Toma, Osama Bin Laden. Sim, toma. Aí, pessoal, eu fiz ali uma nova intro, né? Vocês vão ver aí no comecinho do vídeo. Pô, achei que ficou bem legal ali. Se vocês gostaram, hein, né? Depois se vocês dão uma olhadinha lá, ficou bem maneiro mesmo. Então é isso mesmo, pessoal. Vou apertar start aqui. Finalizar o vídeo aí, era isso aí. Eu mostrei um pouquinho então desse game, Army of Two. Então é isso daí, a gente vai finalizar aí. Se você gostou, dá seu like, mais favorito e o mais importante, se inscreve no canal aí. Valeu, galera. Até a próxima, um abraço, valeu pela ajuda.